Seu personagem tá magro, seus cosmos estão horríveis, seu inventário tá lotado e você não aguenta mais ver cosmos, ou você talvez não tá conseguindo até passar o seu astral, mande um e-mail para laucontato3@gmail.com e faça o seu orçamento. Fala cavaleiros, Lau aqui, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Saint Seiya Awakening. Hoje eu quero trazer para vocês a análise completa do Milo Divino, meu amigo. Você pode estar me olhando assim e perguntando, Milo Divino lá? Ué, o personagem já não chegou tem um tempão? Sempre agora que vier um banner novo, eu, obviamente, vou trazer a análise completa para vocês, igual eu fiz do Aldebaran Divino semana passada. Mas sempre que voltar um banner que ainda não tem análise no canal, eu vou trazer. Que aí eu posso mostrar para vocês os melhores cosmos, como upar, tudo, tudo. Beleza? Então esse vídeo aqui vai estar completinho, bonitinho. Vamos começar então pelas habilidades do cavaleiro. Então, gente, para entender o Milo Divino, vai ter que ser diferente dos outros cavaleiros. A gente não vai poder começar pelo ataque básico dele, que é o mais importante, e sim pela segunda passiva. Lembrando que meu Milo ele tá 5, 4, 5, 4. Então eu vou ler esse ataque básico e essas passivas no nível 5, beleza? Mas é o seguinte, gente, começando aqui, simplesmente o Milo ele tem 15 pontos de meridiano. E sempre que o Milo Divino ataca, um ponto se acende. Só que quando ele ou um aliado acerta um golpe crítico, o Milo consegue acender mais um ponto meridiano. E quando o Milo crita, ao invés dele acender só um ponto, ele consegue acender dois. Por quê? Ele deu um ataque e esse ataque critou. Lembrando também que cada aliado pode contribuir com pontos para o meridiano também. Então você pode estacar até dois pontos no Milo Divino em um ataque só. E um aliado também pode estacar mais um ponto para o Milão. Então, por exemplo, se um aliado atacar duas vezes, ele vai conseguir, se ele critar, óbvio, contribuir com dois pontos de meridiano para o Milo. E se o Milo atacar várias vezes, ele consegue também acender vários pontos caso ele crite. Baseado no nível da sua habilidade, tem um limite por rodada que você pode destacar. Então aqui, como a minha está no nível 4, eu posso acender aí até 8 pontos por rodada. Então tem que tomar cuidado com isso, porque às vezes você acha que o Milo vai ativar o Inhara naquela rodada e ele não vai, porque simplesmente o máximo que ele chega por rodada são 8 pontos. Quando 5 pontos do meridiano forem acesos, o Milo Divino ganhará um novo poder no ataque básico dele. Quando você tá com 0 pontos de meridiano aceso, você tem esse ataque básico aqui, que causa 140% de dano físico a um inimigo. É só isso. Quando você chega em 5 pontos de meridiano, o seu ataque básico evolui. E aí você passa a causar 140% de dano físico e 80% de dano verdadeiro a um inimigo. Essa aqui é aquela famosa dedada. Quando tu tem energia, é o que destrói qualquer um, porque é muito dano verdadeiro. Quando você chega em 10 pontos de meridiano, o seu ataque básico evolui de novo. Você acaba atacando aí 3 vezes, causando 80% de dano físico a cada ataque e todos eles são críticos. Quando você chega em 15 pontos de meridiano, simplesmente você passa aí a causar 220% de dano em um inimigo, 110% de dano em área e também parte desse dano aí, para ser mais exato aqui, 50% por conta que tá nível 5, né, de dano verdadeiro. Então você pode ver que baseado nos pontos que você tem, o máximo é 15. E quanto mais você estaca, mais o seu ataque básico evolui. E quando ele chega nos 15 pontos de meridiano, simplesmente ele ativa o ataque em área dele, óbvio, né? Mas também ele aumenta o ataque físico dele em 20% permanentemente e também recupera o próprio PV em 30%. Lembrando, nível 4. Até o momento, o personagem tem vários modos de ataque e é no ataque básico. Você consegue causar dano verdadeiro. O primeiro é um daninho, obviamente, um pouco magro, né? Depois você consegue causar dano verdadeiro junto com o seu ataque. Depois você, em todos os ataques, crita. E depois tem o ataque em área. Além dele aumentar o próprio ataque e recuperar o próprio PV. Só com esse kit de habilidades aqui, o personagem já é completo. Agora, gente, chegando na passiva dele, que eu acredito que seja a passiva mais importante, que é a Restrição Suprema. Após cada ação, Milo consome energia para ter ações extras. Um de energia para cada ação. Então, eu vou gastar um de energia para atacar os inimigos. Lembrando que, por exemplo, nível 1, você vai gastar 3 de energia
para dar um ataque extra. E você vai ter só, no máximo, 2 ações por rodada. Mas é uma passiva que tem que... Quanto mais você upar, melhor ela fica. E olha que bacana. A cada ataque do Milo, você aplica uma marca de Antares naquele mesmo alvo. Ah lá, o que essa marca de Antares faz? É simplesmente o que eu sempre falo pra galera. Ah, pessoal, vou quebrar a defesa aqui do cara pra eu poder explodir com o Thanatos depois. Olha isso aqui. Cada marca de Antares reduz a resistência a dano físico e resistência a dano cósmico em 5%. Você só consegue colocar 3 marcas no inimigo, então o máximo que você consegue reduzir é 15% das 2 resistências. Seguinte, gente, quando você acumula 3 acúmulos naquele alvo, caso você foque ele, todos os ataques do Milo são críticos. Pô, quando eu bater em área, o Milo simplesmente vai critar em todo mundo? Não. Ele só crita no alvo que você focar. Mas não menos importante, não menos mesmo, que é simplesmente o desaparecimento, que é a passiva dele de ficar invisível. Ah lá, como é que funciona essa passiva aí? Ó, no começo da rodada, o Milo, ele tem 100% de chance de ficar invisível, no caso, porque a minha skill aqui, ela tá nível 4. E ele não pode se tornar alvo dos ataques dos inimigos, então ele realmente fica invisível. Ele só se revela ao sofrer dano ou agir. Então, por exemplo, se um Papillon, que obviamente ele ignora esconder, né? Mas se ele bater no Milo Divino, simplesmente o Milo sai desse invisível. Ele também tem 15% de chance de ficar imune a dano. No meu caso aqui, até 2 vezes por rodada. Agora vamos lá, gente. Up skill. O Milo Divino aqui, o mínimo pra ele, infelizmente, é caro. Não tem como ser menos que isso. No caso aqui, é ter essas 3 passivas no nível 4, e esse ataque básico aqui, quanto mais você upar, mais dano você vai dar. Tá lá, mas por que essas 4 passivas no 4? Porque simplesmente, você vai conseguir acender até 8 pontos de meridiano, e vocês sabem, por rodada, claro, né? E vocês sabem aí que quando ele chega em 15, ele ativa o ataque em área dele, então você vai conseguir acender 8 pontos na primeira e 8 pontos na segunda, ou seja, 16 pontos, ele só precisa de 15. Essa aqui, ela também tem que estar no mínimo nível 4. Por quê, Lau? Porque se você deixar no 3, ele vai gastar 2 de energia para ganhar uma ação extra. No nível 4, você gasta apenas 1 de energia. A única diferença do nível 4 pro 5 é que você ganha uma ação a mais. Então, mínimo 6 livros também. É complicado, eu sei. Essa última aqui, ela também tem que estar no nível 4. Porque no nível 3, você tem 90% de chance de ficar invisível no início da rodada. Gente, vamos ser sinceros, 90% é muito troll. É complicado. No level 4, você tem 100% de chance. E também, claro, né, você vai ter 15% de chance de ignorar o dano e vai poder ignorar 2 vezes. Mas você coloca no 4 para ele, de fato, ter 100% de chance de ficar invisível. E o ataque básico? E quanto mais você upar, melhor ele vai ficar. Entende? No nível 1, ele vai dar 100% de dano físico no primeiro ataque. No segundo ataque, ele vai dar 100% de dano físico mais 30% de dano verdadeiro. No terceiro ataque, ele vai causar 40% de dano 3 vezes, todos eles sendo golpes críticos. E no último, ele vai dar 160% de dano físico no alvo, que você focar, e 70% de dano físico em área, tá? Com 10% de dano verdadeiro. Então isso aqui, esse ataque básico, quanto mais você upar, melhor ele vai ficar. Mas se você quiser começar a jogar com o personagem, você teria que ter, cara, tipo assim, no mínimo, tipo, 4, 4, 4, e aí isso aqui, o céu é limite. Vocês podem ver que eu coloquei no nível 5. Tá lá, mas eu tenho bastante livro, como é que eu devo upar ele? Eu quero gastar bastante no Milo. Cara, 5, 4, 5, 4, porque aqui você vai ter 5 ações, gastando 1 de energia cada uma delas. O ataque básico vai estar maximizado e essas 2 aqui, não acredito que tenha muita necessidade de colocar no nível 5, porque no nível 4 já faz diferença. A não ser que você, ao invés de quando você acender o 15º ponto aí do meridiano, você não quiser ganhar 20% de ataque e sim 25%, é bacana também. Lembrando que você vai poder acender até 10 pontos de meridiano por rodada. Vocês podem ver que o Milo, em relação a PV, ele é bem papelzinho, né? Então ele tem aqui 11.912 de base. Acaba que você tem que compensar nos cosmos o PV magro que ele tem.
Ele tem uma defesa física e cósmica bem parecida. Vocês podem ver aqui, ó, 483. E a defesa física dele é 1A com 512. Então você vai olhar e... Tá, então o Miller ele precisa de defesa cósmica? Não necessariamente. Você vai ver o que, que você mais tá pegando no meta atual. Por que, que eu tô com bastante defesa cósmica nele aqui? Porque eu pego muitos personagens cósmicos. Inclusive, Papillon. Então se eu conseguir... Né, tomar menos dano aí pro Papillon, cara, o jogo tá ganho. Vocês podem ver que ele tem uma velocidade C de 92. É bem complicado porque é um personagem, tipo, muito lento. O porquê que eu acho interessante colocar pelo menos um pouco de velocidade no Milo? Porque se você tiver um Milo mais rápido que o do inimigo, você tem a chance aí de talvez estacar o ataque em área mais rápido e finalizar o time do cara primeiro. Lembrando que se você tiver personagens aí que critem, é legal e interessante você ter uma velocidade baixa mesmo. Entende? Porque aí, por exemplo, você não vai colocar um Milo Divino, sei lá, mais rápido que um Radamante. Eu acho que nem tem como, tá ligado? Mas você não vai colocar. Por quê? O Milo Divino vai dar milhares de ataques... E depois o Radamante vai bater. Então você não vai conseguir aproveitar, né, os pontos de meridiano que o Milo consegue acender por turno. Você vai ficar dependendo só do seu Milo critar pra ativar. O ataque físico dele aqui é um S com 3107 de base. Então ele tem um dos maiores ataques aí do jogo. É bacana você colocar bastante porcentagem, porque toda porcentagem que você ganhar... vai ser baseado nesses 3100 aqui. Agora falando um pouco de cosmos aqui do Milo Divino. É o seguinte, gente. Esses dois cosmos, né? O vermelho aqui e o azul, atualmente são unanimidade. É full perfuração. Ou seja, galhos, né? Pra você ter uma base de porcentagem bem alta, né? Como eu mencionei pra vocês, o Milo Divino ele tem 3100 de base. Então a porcentagem que você tiver aqui vai ser absurda. E obviamente também pelo fato da perfuração, para você conseguir ignorar parte da defesa do inimigo. A Pérola de Naga, por mais que ela não tenha nada de ataque físico, nada de porcentagem, ela dá PV. Como eu mencionei para vocês também, o PV do Milo é baixo, né? É um PV bem magrinho, então quanto mais PV você conseguir aqui, melhor. Ela vai dar mais perfuração para você ignorar, mais defesa do cara, e ela vai dar resistência a dano físico. Ah lá, mas por que, que eu vou colocar aí cosmos que tem resistência a dano físico, resistência a dano cósmico aqui? É porque simplesmente, gente, os cosmos de perfuração, como eu já mencionei pra vocês, eles ignoram parte da defesa. Com a resistência, simplesmente esse dano é diminuído. Então, o Pérola de Naga atualmente está sendo o melhor cosmo pro Milo Divino. Por quê? Simplesmente vai dar PV, perfuração e resistência. Tudo que o personagem precisa. Gente, no cosmo amarelo aqui, você tem duas opções. Impressão espiritual... ou o Cosmo Cruz, que é a mesma coisa do Impressão, só que ao invés de dar defesa cósmica, ele dá defesa física. Ao invés de ser resistência a dano cósmico, é resistência a dano físico. Então, só aqui no meu Milo, eu tenho 10%, né, de resistência a dano cósmico e 15% de resistência a dano físico do Pérola de Naga. Lau, qual é o melhor Cosmo lendário para o Milo Divino? Nós temos atualmente três opções. O Quimera, o Roca e a Felina. Vamos começar pelo Quimera. O Quimera, ele é um cosmo, eu acredito que seja o perfeito pra ele. Os adeptos do felinismo, calma. A cada ataque que o Milo der, ele vai estacar o próprio ataque em 15% e o efeito crítico em 4%. Você pode estacar aí até 4 vezes, né? E esse bônus aí, ele fica por 4 rodadas. Só que o problema do Quimera... é que simplesmente você reduz a velocidade do seu Milo em 30%. E isso aí pode ser complicado. Caso o inimigo esteja, por exemplo, de Quimera, o seu Milo e o do inimigo vão ficar com a mesma velocidade quando ativar em área. E aí vai depender do RNG para saber quem vai bater primeiro. Então isso aí já é complicado. Pessoal, o Felina, ele vai dar aqui 13%. 13% não, porque o meu tá no nível 8, né? 16, acredito que são 18%, né? Mas caso você tenha um Felina SS, ele vai dar porcentagem de defesa física e de defesa cósmica. Essas porcentagens aqui também são jogadas na defesa física e cósmica base do personagem. Então vai ser aqui, no caso, 16% de 512, 16% de 483. Mas por que que eu curto tanto esse cosmo? Porque, simplesmente, se nenhuma energia for consumida na rodada de ação anterior, o dano...
da rodada atual aumenta em 50%. Tá lá, ué, mas o Milo, ele não consome energia? Não, gente. Ele não gasta energia, ele queima a energia. É por isso que quando o Milo Divino bate, o Evil Saga não pula nele. Ou não restringe no final do turno. Porque ele, de fato, ele não gasta energia, ele queima. Simplesmente aqui, o dano do Milo, ele, exceto o primeiro ataque dele, né? Sempre vai ser um dano absurdo. E ele também não vai ter essa redução de velocidade que você tem aqui no Quimera. Entende? Então você vai conseguir explodir o inimigo primeiro. Em todos os ataques, o seu dano vai ser aumentado em 50%. E como eu já mencionei, você não vai ter essa perca de velocidade. O Felina, ao meu ver, atualmente é o melhor Cosmo pra ele. E por último, e horrível, né? Mas eu comecei a testar esses dias aí até que... tô curtindo. O Rocka, entre esses três Cosmos aqui, ele é o pior. A única funcionalidade do Rocka é gerar energia extra pro Milo Divino. É só isso. Então, se você tem uma comp aí que gasta um pouco mais de energia, pode ser que o Rocka seja interessante. Por quê? Ao atacar, há 50% de chance de ganhar um ponto extra de energia. Como vocês sabem, o Milo pode bater até 6 vezes. Então, o Rocka, ele é interessante, mas, de fato, não aumenta o dano do personagem. Eu acredito que o melhor Cosmo, sem sombra de dúvidas, seja o Felina. Mas, né, com base no que eu falei aqui pra vocês, vocês vão ver o que é mais interessante aí pro seu Milo Divino. Então, gente, expliquei tudo aqui pra vocês. Vamos fazer umas lutinhas pra vocês verem esse personagem aqui em ação. Valeu? Tamo junto. Na moral, pode confiar em mim. Pode confiar em mim. Quem confia em mim que eu vou ganhar 6K? Será que dá pra levar? Calma, calma, calma. Tá. Ah, eu tenho que esconder lá o... Se ele não proteger o Thanatos... Com certeza, ele... Ó, se ele não proteger o Thanatos, eu deixo ele marcar o meu Milo. Tá ligado? Porque aí eu vou botar o... Ah, não, ele vai ter energia pra quebrar o escudo. Deixa quieto, deixa eu ver. É, que senão ele quebra o escudo ali, aí é meio F, tá ligado? Então, né? Ai, ai, cara. Tem que marcar, tipo, Caim, tá ligado? Afrodite. Tem que ir lá mesmo. Confia, confia. Mandou uns desenhos lá? Já é, meu nobre. Relaxa, pai. Cara, eu acho que eu consigo finalizar esse Thanatos nessa rodada. Ó, Milão tá de Rocka, tá, gente? Então... confia, confia. Ó, ó. Não. Tipo, que isso, meu nobre? Não. Não, pera. Não, foi interessante. Foi... Que isso, vocês estão... Não, que muito magricelito. Sai daí, cara. Ó, meu moleque já tá batendo em área já. Então já como? Já tá parrudo, tá ligado? Bolado. E agora eu tenho que conectar ali, entendeu? Não, é magro, porém, né? Tipo, Rocquinha, pai. Rocquinha. Ou... Oh. Como é que tá o touro? Ele tá... 2-1-3-2 com 63 mil de vida. Só que no PVP ele tá pegando 160. Então... Será que eu consigo levar o Afrodite? Não, deixa quieto. Eu tô de... né? Tá de fúcsia. Alon julgamento. Quando o PV de Alon abaixo de 65% causa damage 240%. Não. Só não. Tudo errado. Caraca, tá... Acho que eu vou tentar levar lá o... Caraca, cara. Gente, é... Então, eu coloquei o Milo com 300 de speed também pra gente... Só pra testar um negócio, tá ligado? Só pra... Aí, quando o Caim chupa o Milo, ele perde a rodada ou ele perde um turninho só? Porque senão eu podia ir lá, tá ligado? Só que eu fiquei com medo aí que... deixa quieto. Só perde um turno, então, tipo, depois ele continua batendo, né? Beleza. Oh, what are you done?
Ih, caralho, já tá no diário. Não, não, chega, chega. Para de ativar a roca. Para, burro. Meu Deus. Cara, 7k. Cara, o corno deu 7k. Deu 7k em área, cara. 7k, meu amigo. Cara, é pra chorar no banho, cara. 7k, Dragon. Meu amigo. Nossa. 7k, mano. Meu amigo, que é isso? Cara, será que eu deixo a energia toda pro moleque? Zarewa doa. Isanoi. Ó, vambora. Dupou a primeira, agora a gente começa a bater no Caim. Vamos lá, né? Tomara que falte pouco pra gente... Olha lá, ó. Shiryu dando aquela moral. Bala. Só tem que acabar... Caraca, cara. Pera aí que... É a vida, né, cara?